Fala galera, Microsoft na área, mano, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui, mano, de testes extremos que a gente faz no Forza Motorsport 7. Então já para tudo que você tá fazendo, amiga, arregaça esse like aí, deixa muitos likezão, beleza? E compartilha pro amigo seu, fala, ó, Mike é doido, Zé, pegou um F-Pace ali e botou pra funcionar, beleza? Mano, nós estamos com o Pace X aqui. Eu conheci ele como Ford Pinto, tá ligado? Mas aqui no jogo ele tá como Pace X. E eu dei nele uma tunada cabulosa, deixei ele sinistrão. E eu espero muito que vocês gostem. Será que ele vai dar conta, mano, de centenário de Lamborghini? Nós temos aqui o nosso amigo comentarista SKC do LFS Pro. Manda um salve, SKC. Fala, galera, beleza? E aí, vai dar merda? Vai dar merda, vai. Será? Ó, oh, mano, teve uns aqui que eu fiz, SKC, que deu bom, tá ligado? Que deu bom. Vamos ver se esse aqui vai dar bom também. Vou fazer um alongamento das marchas. Caramba, mano, eu acho que ele vai pegar... Eu acho que é o carro que vai pegar mais velocidade que qualquer outro carro que já pegou aqui, você acredita? Já estamos aqui na nossa corrida, temos aqui o nosso Ford Pinto, que é o... O PCX, por que que ele tem dois nomes, mano? Eu acho que são duas fabricantes que pegou ele ao mesmo tempo, né, SKC? Deve ser, né? Cara, eu não conheço muito desse carro, não. Pesquisa aí no Google pra você ver qual que é. Você vai ver qual que é. Eu vou botar ele, no, como um centenário, mano. Contra um centenário. Vamos ver se vai vir centenário, né? Ele tá no S pouco, S700 e pouco aqui. Quatro voltinhas. Estamos em Indianápolis Motor Speedway, mano. Pista de Olaria. Eu acho que é isso mesmo. Vamos lá, mano. Vamos ver aqui o grid de largada. Contamos aqui contra um Shelby Monaco KC. Meu Deus do céu. A McLaren F1 GT. Pô, os caras tá de sacanagem, né, mano? Uma Ferrari BN. Um Beetle aqui de Rally. Um TT. Um Nissan 240. Um Nubble, uma Ferrari 458 Speciale, Ford Falcon, Altman, os Holdings da Stock Car, né? Nossa, só tem Ferrari, mano, e é uma Ferrari 812. Beleza. Mano, não tem centenário. Pô, queria que tivesse centenário, mas fazer o quê? Vambora com o nosso Pace X, famoso Ford Pinto. E aí, SKC? Casa quanto que fica em primeiro? Casa quanto? Pra ficar bom. Nada. Da última vez eu ganhei 100, perdi 100, logo em seguida. É logo em seguida. Tem que fazer menor agora, tem que ser 10 contos só. 10 contos, né, mano? Olha, eita. Eu acho que você chega no máximo em terceiro, cara. Nossa, mano, parece que você tava até vendo que eu tava em terceiro, você acredita? Só que, mano, eu não sei se ele é bom de curva igual os outros, tá ligado? É lógico que é uma pista oval, mas a curva aqui que peca. Ele tá andando bem, mano. Cara, pela foto que eu tô vendo dele aqui, ele parece mais ou menos. Mas tá andando, viu, mano? Eu botei um V8 nele, 7.0, tá ligado? Tração nas 4. Um V8 7.0, tração nas 4. É... Sobrou a bola aí do Ford Pinto, então, né? É, o bicho tá... Ó, cheguei em terceiro aqui agora. Eu achei um outro nome pra esse carro aí. Qual? Mercury Bobcat. Que isso? Cara, o carro foi feito então nas 500 fábricas diferentes. É, ninguém queria segurar o Pinto. Bem isso. Bem isso, ninguém queria segurar, tá ligado? É foda. Vambora. Mas primeiro foi na Ford, eu vou fazer a história desse carro no canal, de boaça mesmo. Agora tem 3 fabricantes. Pelo que eu tô vendo é que ele quase foi fabricado no Brasil. Ele quase... Não, mas é porque, o Brasil gosta, né, velho, de pegar uns carros assim, diferenciados, né? É. Ele ia ser um complemento do Corcel, é o que tá falando aqui na história dele. Caramba, velho, ó. Eu gostei que o SKC complementou o vídeo agora, ó, falando aí o que, que a gente sabe do PCX, do Ford Pinto ou do Bronco, né? Bobcat. Mano, ele ficou bom de curva. Ele ficou bom de curva, mas não tá pegando os dois lá na frente, não. Deixa eu ver se ele chega. Tô em terceiro. Falei. Tô em terceiro mesmo, mano. Fiz a profecia, já era. Mas aqui, tá pegando 306 na reta, fi. Será que tá andando?
Porra. Você tá, queria que meu Uno pegasse 306, tá ligado? Se passasse de 150 já ia ser lucro. Já ia ser top demais da conta, tá ligado? Bota na ladeira, bota na ladeira. Bota na ladeira. Não, na ladeira passa, filho. 170 no máximo. Ó. É. Aí o problema vira frear. É, aí depois... Aí... Não, até que frear e freia bem. O negócio é desenvolver as marchas, tá ligado? Nossa, o carro é frouxo demais, mano. Eu sou o último da cadeia alimentar, tá ligado? Eu sou o último. Não, o último da cadeia alimentar é quem tá a pé. É, quem tá a pé, é isso aí. Quem tá a pé tá ruim. Mano, eu tô na cola do Nib... Olha, véi! Tem um carro aqui vindo doido, mano, um tal de Roden aqui, mano, um Rodenzão aqui. Roden é a equivalente da GM, né? Da só GM. Que na Austrália. Caramba, os cara encostou em mim aqui, acelerado, velho. Não é possível que esse carrinho aqui, carro ali, tá andando tanto assim, mano. Eu acho que mais duas voltas eu pegava esse New Beetle. Ó, agora eu vou catar o vácuo dele. Você tá atrás do New Beetle? Mas de rally, né, doido? Nem se fosse o New Beetle da NASA. Esse aí deve ser o de Chernobyl. É, esse aqui é o Chernobyl, tá ligado? Mais de 8 mil, certeza. Mais de 8 mil, tá ligado? Nossa, vocês estão encostando, doido. Nó, mano, aí, ó. Eu ia ganhar a aposta. Cheguei em segundo, consegui passar ele, mano, no finalzinho. Quem foi que ganhou, mano, de mim? Eu tô de cara. Quem foi que ganhou? Mano, é um dos melhores carros que eu já fiz até hoje, você acredita? Ele tá andando muito bem, velho. Eu acho que ele ainda perde pro Fusca. Que o Fusca que eu fiz é esse carro assim, meu Deus do céu. Tava incrível aí, tá ligado? Ó. É um Fusca preto? É. O Fuscão preto. Aquele Fusca ali é cabuloso. Mano, conseguimos a primeira... Vamos tentar aqui, eu vou dar uma mexida aqui, galera. A gente vai ver o que a gente consegue fazer. Pera aí que eu já volto. Mano. Agora, caralho, um V8 num Ford Pinto. É que é sinistro, né? Não, e não era o 6.2, não. Era o 7.0, tá ligado? Famosa pica voadora. Pica voadora. Esse é o making of do vídeo, viu, galera? É, galera, voltamos aqui agora no novo grid, pesado, mano. Temos aqui os dois Bentley, os três Bentley aqui do Capiroto. Bentley, eu não sei qual que é a ideia de botar esses Bentley de rally aqui, SKC, mas tá valendo, tá ligado? Temos Bentley de rally. É, ué, cabuloso. Bentley não, Beetle, pô, Bentley. Nossa, tô falando, oh. É o Beetle de rally, pô, Beetle de rally. Lamborghini Centenário, temos duas, Audi S1, aquele 4, é 4 mesmo, tá ligado? Tem uns dois, Aventador, temos duas, Lancia, Huracan, Lamborghini Huracan, Bugatti, ixi, agora ficou cabuloso, hein? Aventador 2012, Audi R8, Lamborghini Mucelago, Acura NSX, Galardo, Reventor, que isso, mano? 911 Turbo, Audi R8, Ferrari GTC, Nissan GT-R tá no palio, tá ligado? Dois Nissan GT-R, mano, e agora? O que, que vai dar, mano? Agora vai ser cabuloso o bagulho, vamos lá. E você aí de Pinto. E eu de Ford Pinto. Não é Ford Pinto mais, porque, tipo, querendo ou não, ele tá com motor V8. Então agora ele é uma pica voadora, né? Ó, sou um dos últimos do grid. E assim permanecerá. Nada, Pitonda, né? Muito. Eu tô tentando passar aqui. Não, você tá andando muito. O problema é que os outros andam mais ainda. Nossa, tá senhora. Os caras me bolou comigo aqui, velho. Passou um Aventador. Nossa. Aí ferrou. Será que eu... Agora acho que eu não consigo chegar nem em primeiro mais, não. Oh, que isso, hein? Nem em primeiro mais, não. Ô, oh, velho, mas de arrancada tá indo, tá, nego? Tá 4x4? Tá, ué. Tração zona esquisita. A Centenária aqui querendo passar. Eu já passei, fica. Eu sou vida louca. Ih, mano, eu acho que essa classezinha aí tá lero-lero. Quero que ele pegue os 306 que ele pegava. Velho, tá bom de curva demais, mano.
Mano, eu vou dar uma brincada aqui, que eu acho que tá dando pra dar uma brincada, viu, mano? Vai. Que posição? Então eu tava em primeiro, peguei primeiro aqui de novo. Nossa. Deixa esse passar, vou fazer um desafio aqui. Deixa esse passar. O grid tá mais difícil e tu tá mais na frente agora. Mas não é não, porque o outro grid, mano, só tinha carro de Nascar mesmo, carro, tá ligado? Aqui não, agora tem carro de rua, então não é preparado, tá ligado? Você entendeu mais ou menos como é que funciona? Acho que sim. Lá é por causa disso, entendeu? Porque tem muito carro que é bom de fazer curva, então não pego. Mas eles estão andando devagar mesmo, velho. Qual que é o problema? Isso aqui é um engarrafamento, hein? Olha! Não, parece um engarrafamento da Guaicurus ali com... Ó, a Ventador tá querendo passar o Audi 4 ali. Eu tô mais narrando do que querendo passar, velho. É a câmera, cara. Hã? Você virou câmera da corrida. Virei o câmera da corrida, tá ligado? Com um Ford Pinto. Aqui, ó. Tanto que na curva, ó, o Audi 4, ele mantém... Ele vai longe. Ele some, tá ligado? É mais estável, 4x4. É. Olha, velho. Como é que lerdeza que esse povo tá. Aí, mas na reta, eles chegam junto do Audi 4. Nossa, mano. O Ford Pinto tá superiorzão, velho. Chega tá dando nojo dessa corrida. Eu acho que eu fiz merda, mano. Eu não mudei dificuldade. Eu tenho, não tem cabimento não, Zé. Só pode ter a dificuldade de ter mudado sozinha, mano. Porque não tem boi não, mano. Como é que tava aquela outra corrida lá, pô, que tá agora aqui, só? Os carros não tá passando de 270. Que isso? Não, eu acho que a dificuldade foi mudada, mano. Que não tem boi não. Sem querer. Caiu pra easy, porque não tem cabimento não, mano. Tô de boa, fi, atrás aqui do Aventador, do Acetenara, achando que é Fusca. Os caras ainda já batem no guarda-rei. Bora, meu filho, eu vou tentar fazer você passar, bora. Bora, meu filho, acelera o stream. Ó, quase que eu pego primeiro de novo. Eu brinquei, Zé, eu brinquei, eu deitei o cabelo com Ford Pinto. Galera, o que vocês acharam? Parece que foi mudado, mano, foi mudado a dificuldade. Parece que foi mudada a dificuldade. Deixe nos comentários aí se você acha que não. E qualquer coisa, no próximo vídeo eu vou fazer esse AMP, esse aqui, desse mesmo jeito. Vou mostrar pra vocês a dificuldade lá no talo. Vou fazer e depois a gente vai pro próximo carro. Demorou? Arregaça esse like aí, mano. Tamo junto. Fiquem com Deus. Até a próxima aí. Falou!